MT-03 de garupa. Não brinca comigo, MT, não brinca comigo. Deixa acelerar, amor. Droga, ele vai passar eu no vácuo! Não! Não vai, não vai!
Ela vai passar mal. Segura, segura. Que da hora, rapaziada. Que da hora, mano. Que pega louco, mano. Ó, a CBR. Rapaz, a CBR anda, hein, moço. Caralho, que da hora, mano. Mano, que pista louca é essa, tio? Vai. Vou chamar os caras de novo, ó. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá, moleque. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Chamei os caras de novo. Vou embora. Vou buscar. Bora, moleque. Bora, moleque. Bora, moleque. Vamos mudar a marcha no kickshift. Vou buscar MT agora, Mitel, moleque, ó. Ó a velocidade, moleque. Eu sou a velocidade. Tchau, MT. Que louco, mano! Ah, eu acho que na subida ele tem mais força na subida. Na subida ele tem mais força, mano. Não tem nada. Vou deixar os caras passar. Olha os caras vindo lá no retrovisor, rapaziadinha. Olha lá, rapaziadinha. Ó, rapaziadinha chegando. Os caras passaram muito rápido agora. Mas vamos buscar, mano. Vamos mostrar nossos motores. Vamos mostrar nossas cavalarias. A nossa aerodinâmica. Vamos mostrar, moleque. Vixe, os caras pisaram demais, mano. Ó o kickshift, ó. Vixe, kickshift, moleque. Rapaziadinha, tô sentindo. Tô sentindo que tô buscando de novo, moleque. 4-0 pra mim. 5, não sei. Mas tô buscando muito rápido, mano. Eu sou a velocidade, rapaziadinha. Ah, moleque. X2R, moleque! Original, moleque! Vixe, a rapaziada tá chegando! Os caras iam dar melhor! Droga, os caras tá chegando! O que tá acontecendo com a minha moto? Vamos! Vamos! A aerodinâmica, velho! Cadê minha aerodinâmica? Tô sem aerodinâmica, mano! Erro! Ah, entrou um carro viado na frente. Entrou um carro. Vou deixar os caras passar, ó. Ó os caras passando a milhão, ó. Vou buscar, moleque. Uhul! Vamos buscar de novo. Ó o pick shift, ó. Sem embreagem, moleque, ó. Uhul! Oh!
mano, minha motinha tá andando, pai. Minha motinha tá andando, ó. Sem vácuo, moleque. Ah, moleque. Uhul. Vou filmar o pega dos caras. Vou filmar o pega dos caras, moleque. Mas se a CBR fosse dois cilindros, mano, ia dar pra caralho, mano. Que eu nunca lembro, acho que é o Instagram é arroba Gabriel Capelim, Facebook também. Tamo junto, valeu, fui!